Somos nós, mulheres, que carregamos o mundo. Reciclamos energias. Somos ciclo de luz e trevas. Somos o poder e a fraqueza. Somos fogo. Somos água. Somos filhas, irmãs, mães. Somos conectoras de uma energia maior do que nós. Carregamos o mundo e, com o nosso sangue, limpamos o que outrora esteve sujo. Sujo de mentes corruptas, impuras, de maldade e egoísmo. Se mais mulheres estão a vir ao mundo, talvez seja porque mais de nós são precisas. Talvez o mundo precise de mais purificadoras, rainhas da natureza. Mais amor feminino, mais mães e cordões umbilicais. Fortes laços de irmandade. Que alimentem as mentes mais imundas e corações despedaçados com ternura, poder, grandiosidade celestial.